Visão de mercado com Rogério Cabral. Oferecimento: Estruturas Metálicas Brasil. Qualidade e segurança a serviço do cliente. Village Marcas e Patentes, a marca que registra. Casa Sol, a família da construção. Sezon, a sua concessionária Renault para Marília e região. Quality Hotel Sun Valley, o que você precisa no lugar que você quer. Transfor, construtora Marques da Costa. Empresas investem na qualidade visual de seus produtos para o fortalecimento da marca. Este é o tema do quadro Marcas e Patentes de hoje. Globalização permite que empresas de pequeno porte busquem inovações em seu layout para não perder espaço no mercado. Hoje o mercado ele está pedindo cada vez mais serviço melhor elaborado, porque a concorrência está muito grande, então cada vez mais o cliente procura fazer um folder diferenciado do outro, né? E a IWL está preparada com esses acabamentos especiais. Cada vez mais o serviço sai com laminação, com verniz. Então a IWL hoje está preparada inclusive com os acabamentos próprios. Nós não terceirizamos quase nada hoje, tudo feito pela IWL. Então nós estamos procurando atender esse mercado de serviços mais elaborados. A empresa possui equipe especializada e equipamentos de ponta, o que garantem a qualidade final dos produtos. O departamento de arte ele atende o cliente. Quando ele tem a arte pronta, verifica se a arte está correta para impressão. Se não estiver, ele faz as adequações necessárias. Também junto com o cliente ele cria, temos 3 profissionais na área que desenvolve a publicidade do cliente. Os serviços hoje, a maioria chega através de agências, a IWL está preparada para isso. Se algum cliente chegar na IWL, tiver que criar alguma arte, tiver que ter alguma assessoria, temos profissionais preparados, departamento de arte, pessoas arte finalista para poder auxiliar, criar imagens, criar folders, criar cartazes, rótulos e muito mais. A gráfica foi fundada em 91, a partir do sonho de um dos diretores da empresa. O senhor Luiz Alfredo, que é o proprietário da IWL, teve um sonho com uma gráfica, mas não sabia o que era uma gráfica. Então pesquisou através de amigos, né? Informaram para ele que uma gráfica mexia com papel e tal, e ele gostou da história. Então procurou um profissional que iniciou a gráfica, foi a Neide Mariano, foi a primeira funcionária da gráfica. Começou a Neide e mais um funcionário, né? Hoje a gráfica está com essa equipe que vocês estão vendo. Contamos com 20 funcionários, né? Uma equipe especializada, uma gráfica bem organizada. O serviço chega através da recepção, né? A arte final, quando é para elaborar o serviço, ela elabora o serviço junto com o cliente ou não, manda arte através do e-mail, né? Depois de aprovado o serviço vem para dentro na área de produção. Na área de produção ele passa por vários processos. Começa primeiro pelo corte do papel, né? É cortado o papel depois de cortado que o papel ele vem num tamanho padrão, tamanho grande, né? Então todos os tamanhos, cada serviço tem um tamanho diferenciado. Então ele é cortado nesse tamanho, aí ele vai para a máquina, né? Nessa máquina ele vai ser impresso, depende da cor do serviço, do tamanho, ele tem máquinas diferenciadas para ser impresso. Pode ser impresso máquina maior, menor. Depois da impressão, ele pode ser impresso assim. Se ele for serviço colorido, ele vai para a máquina que é bicolor, serviço monocolor, etc. Né? Depois disso ele vai para acabamento. Existem vários tipos de acabamento. Existe corte, existe vinco, existe numeração, existe dobra, existe plastificação, existe e etc. Vários tipos de acabamento. Né? Nesse acabamento, ele fica por vários minutos ali para até fazer essa parte de acabamento. Né? Terminando esse acabamento, ele volta de novo na parte inicial que é o corte, só que para o corte final. E aí ele vai para o pacote e fazemos a entrega do serviço. Nós temos disponibilidade hoje para fazer entrega moto, carro, fazer uma entrega até o cliente. Qual a área de atuação da IWL? Olha, a IWL ela atende várias regiões. Inicialmente mais forte é Marília, né? Mas ela atende regiões do estado de São Paulo, já atendemos até regiões fora do Brasil, né? Mas o forte mesmo é Marília e região. A IWL tem sua marca registrada, né? A IWL está com a sua marca em andamento. Quem está cuidando da nossa marca é a Village, Marcas e Patentes, né? Mas está em andamento para ficar tudo certinho a marca IWL, que é uma marca forte no mercado. Para você, qual a importância de ter o registro dessa marca?
É muito importante, né? Porque, inclusive, essa marca da EWL foi criada há 17 anos atrás. Além de ser uma marca muito bonita, e é uma marca que está crescendo cada vez mais, o importantíssimo é ela ser registrada, né? E com esse registro não teremos problemas nenhum de perder essa marca. A seguir, Daniel Alonso fala sobre excelência. Toda empresa, em primeiro lugar, ela existe para satisfazer a necessidade e os desejos de pessoas.